Tremeu tudo. Filmes não. Filme que tu sou lá. Ele está ali já, ó. Olha ele. É, claro. Que dó, né? Cara, eu fico assim, coração partido de ver uma situação dessa. Sim. Porque tá sujeito a acontecer com qualquer um da gente, né? Graças a Deus não tinha passageiro, porque vai que a pancada acaba voando pra fora do vidro e tudo, né? É. E ele todo preocupado com o muro ali, com o carro e tudo ainda, né? Eu acho que não era bêbado. Ele não tava bêbado. É, ele tava em choque, preocupado. Ele veio falar do muro que aconteceu. Ele tava preocupado ali, o que que ia fazer. O muro nem tchum, né? Só ganhou. Ele tava preocupado e com... Mas aquele negócio do meio não é um muro normal, não, viu? É uma coluna mesmo, né? Se não tinha arrebentado tudo, não ia aguentar tanto assim o impacto, né? Bom, é isso aí. Olha só. Que susto, né? Vocês estavam dormindo?